Oi, gente, tudo bem com vocês? Então, hoje eu vou gravar um vídeo que... Eita, eu e a minha prima, a gente vai fazer um paper squish. Eu tô aqui com a folha sulfite, eu coloquei umas caixas porque é paper squish individual. E ela tá fazendo ali, ó, dela. Oh. Eu não vi. Eu fiz assim. Eu vi você assim, Ó. Nem vi que não tem. Ela tá fazendo ali, mas não deu pra ver aqui na câmera, então não faz mal. Aqui tem uma caixa do Neonite, mas não li. Aqui tem algumas caixas e um travesseirinho de boneca. Ô, gente, pra vocês terem noção, meu celular desligou até. Então ela vai ter que fazer o vídeo tudo de novo. Não, Então, você usa o aplicativo? não. Eu vou fazer a parte 2. Ah, eu também, talvez eu faça a parte 2. Então eu vou começar aqui e quando eu achar o desenho eu volto com vocês. Tchau. Gente, eu já peguei as sacolinhas. Peguei 2 pra cada uma. A gente tinha esquecido de pegar enchimento. É, daí a gente pegou a sacolinha, que é o que eu encho, né? Ó, eu tô com 2 e ela tá com 2. É, e a gente tem ainda 2 folhas sulfites e uma tesoura aí. Aquele ali. Eu tô quase acabando. Vamos ligar o paper squish que tá aqui? Ó. Por que você jogou um paper squish pra mim? Gente, talvez eu tenha que fazer parte 2, porque tá já acabando o tempo, tá? Me desculpem. Gente, eu decidi que eu vou criar o meu, tá? Então, gente, tá ficando assim. Eu comecei a criar isso aqui e eu escrevi aqui que todo mundo acha engraçado, que é meu querido, sou cantora, que é a frase que a Sabina fala. E a da Shivani eu escrevi ai misericórdia, chama minha mãe Kathleen, que é o que ela fala num vídeo da internet que eu achei. E ficou assim por enquanto, tá assim, tá? Gente, vou mostrar pra vocês o tempo. Tá muito feio. Olha isso. Olha pra lá. Tá tudo escuro, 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 porque vai chover, ó. Tá já raiando um pouco. Não sei se vocês viram. Aqui tá parecendo azul, mas tá preto, tá? Ó. Olha isso. Raiou. Tá raiando muito, muito, muito. Mas ainda não tá chovendo, gente. E os pais da Ai, Lolo vocês foi viram, andar agora de vocês bike, viram. né? Bike não. Andar. Hã? Eles foram caminhar. É, eles foram caminhar. Eu achei que eles iam ter andado de bike, mas não, eles foram Olha caminhar. isso, gente, um montão mas... de luzinha. É, tá um montão de luzinha, porque a minha... Pra quem não sabe, minha casa, ela é meio virada pra cidade, então A dá minha pra um ver. pouquinho também.